Mas vamos lá, vamos descobrir o que aconteceu aqui. Não tem luz de óleo aceso no painel. Não tem, ó. A gente vai descobrir esse barulho, o que que é. Tá fazendo bastante barulho, ó. Vou filmar esse barulho para poder deixar registrado. Parece corrente de comando, mas não é, porque foi trocado. Válvula solenoide é nova, original. E a única coisa que a gente não mexeu foi na válvula de alívio, mas a gente vai descobrir. Esse cabeçote, como eu falei, foi mexido, né? Foi rebaixado, tudo, né? Então a gente vai descobrir. A gente vai descobrir esse defeito aí, daí a gente conta pra vocês aí, beleza?